história da Rosane é interessante, porque ela não estava em casa, não estava com orgonite, né? Então, conta aí para a gente essa experiência. Assim, o resultado com essas duas senhoras que eu apliquei na rua foi muito rápido. A primeira moça que estava totalmente assim desacordada, né, assim, o rapaz segurando ela para ela conseguir, para ela parar sentada, ela foi voltando e a cor foi voltando, ela falou: "Nossa, eu tô me sentindo melhor." Levantei e fui embora. E entrei no mercado, comprei umas coisas, tô saindo, o rapaz do caixa assim: "Nossa, a mulher caiu ali, bateu com a cabeça no chão, tá horrível." E eu falei: "Nossa, duas no mesmo dia, que não faz nem 15 minutos que eu larguei uma." E aí eu caminhei, ia passar por ela, né? Era caminho de casa. Falei: "Posso apoiar, né? Posso ajudar?" E eu fiz o mesmo processo com ela. E foi isso, 5 minutos, né? Só dei uma alinhada nos chakras, ela já abriu, aí ela começou a conversar comigo. E foi assim, muito rápido mesmo. Tipo, não teve nenhum ambiente, né, de preparação, nem nada, foi ali, na emergência, e elas responderam muito rápido mesmo. E aí, aquele dia foi muito interessante, não é? Porque o que eu penso na hora? Aí você fala assim: "Nossa, será que dá para fazer? Dá para fazer reiki, dá para fazer outras coisas, dá para fazer enriquecer também, né?"